A gente começa a edição de hoje falando de solidariedade. Durante o inverno, a Cruz Vermelha realiza ações para ajudar a população de rua que sofre com frio. Você vai conhecer agora um pouco do trabalho realizado pela entidade São Paulo em parceria com o padre Júlio Lancelotti. Homens, mulheres, crianças e idosos. Todos na fila pelo mesmo motivo: comida e aquecimento neste inverno. A Cruz Vermelha, instituição de ajuda humanitária no mundo, chega à 15ª edição da campanha do agasalho com a meta de arrecadar 70 toneladas de cobertores para atender mais de 50 mil pessoas no estado de São Paulo. A campanha, com ações como esta, busca atender diretamente a população em situação de rua, que, segundo o censo do Observatório Brasileiro de Políticas Públicas, teve um aumento de 8,2% com relação a novembro do ano passado até fevereiro deste ano, chegando a mais de 52 mil pessoas apenas na capital paulista. Ações como essa são muito importantes para a gente chegar até a população que realmente precisa da nossa ajuda. Então teve todo um planejamento, uma mobilização da nossa equipe de colaboradores, equipe de voluntários para montar esses kits que vocês estão vendo aqui hoje. Então a gente consegue ter uma mobilização para montagem de kits de roupas, kits de produtos de higiene e kits de alimentos também, para a gente poder contemplar o máximo possível essas pessoas nesse momento que estão nessa situação de rua. Infelizmente a demanda ela só aumenta e a gente precisa cada vez mais da sua ajuda, da ajuda de todos para poder mobilizar tanto a questão da doação, mas também do voluntariado para a gente poder fazer ações como essa. Ajudar o próximo é algo que agrega ainda mais aos que se doam. Soraya é voluntária da Cruz Vermelha São Paulo há 5 meses e esta é a primeira ação externa direto com a população. Ser voluntário é doar, é ajudar, é compartilhar e isso assim tem me feito muito bem. Um pouquinho emocionada, mas assim, me faz muito bem de poder saber que eu estou ajudando as pessoas e ver assim o sorriso, né, das pessoas, o contentamento nesse momento deles serem observados, né, e podendo ser ajudados nesse momento. O somar das forças vai além da assistência com o café, kits de higiene, cobertores e roupas. Está também no evangelizar, com o acolhimento diário. Acompanhamos uma das ações, que atendeu cerca de 700 pessoas na região do Água Rasa, em São Paulo, e contou com a parceria da paróquia São Miguel Arcanjo, além do apoio do padre Júlio Lancelotti. Então, isso aí está nas fronteiras existenciais. Hoje um grupo que está numa fronteira extrema da existência é a população em situação de rua, que muitas vezes é rejeitada pelas próprias comunidades religiosas, que não os querem, que não os aceitam, que cercam tudo, que não deixam eles se aproximarem e especialmente não convive com eles. Então você poder partilhar porque você convive, porque você conhece, porque você olha nos olhos, você sabe o nome, você toca, você abraça, você confronta, você coloca, educa e é educado também. No Brasil, são cerca de 57 milhões de voluntários ativos, de acordo com a pesquisa Voluntariado no Brasil, divulgada em 2022. São pessoas como Ricardo, nascido em Aparecida, a capital mariana da fé. Ele mora em São Paulo desde 2012 e há 5 anos é voluntário da equipe do padre Júlio Lancelotti, atuando diretamente com a população em situação de rua. Conforme a mãe disse, eu nasci com o dom de ajudar o próximo. Então, quanto mais eu ajudo as pessoas, eu fico mais assim, me sinto bem. De corpo, alma, espírito, que não tem preço isso aí. É só Deus mesmo e as bênçãos, né? Pra gente estar com saúde, todo dia pra estar ajudando as pessoas. Carinho também através das doações, que é reconhecido por aqueles que recebem a ajuda. Joe está nas ruas de São Paulo há 2 anos. Ele diz que sente saudade da família que mora em Guaianazes, na zona leste de São Paulo. Orgulhoso por ter seus documentos, ele segue em busca de um emprego para recomeçar a vida. Enquanto isso não acontece, ele agradece pelo apoio para enfrentar o frio da capital. Esse dia eu estava precisando de uma blusa de frio, né? E na sacola veio uma blusa de frio que eu queria mesmo, né? E veio um chocolate, né? Para tirar o gosto, né? Para adoçar um pouco a vida.